Fugir. Então, se aglomerar pra mim, melhor. Mandei a brava, foda-se. Ah. Ah, machucou bastante ainda. Ready to defile. Glorious mutilation. A maggot's true path. The crow brings death.
Porque eu tô achando as unidades do senhor, cara, tá marcando sinistramente forte. As unidades do senhor eu tô adorando todas. Até então. Nagel's favorite. Todos muito curtidos de usar. Glorious putrefaction! Quer deixar eu pegar esse cara aqui? Sim, tá marcando, tá tankando horrores desde o começo da campanha, velho. Vamos pegar infecções. Por enquanto, tô precisando de muitas. Eu posso ignorar o Boris, senão o Boris vai querer me atacar. Nosso nome da facção da Elspeth é Wisteland e Nun. Gente, nome horrível, velho. Na moral, eu não tinha visto o nome da facção dela, velho. Da peste descobrindo um novo parasita sanguíneo que faz com que os infectados se apaixonem perdidamente por pessoas que inicialmente eles odiavam. As lesões por queimadura vêm muito depois. Qual a melhor maneira de utilizar essa maravilhosa microesfera? Pô, eu vou pegar e envenenar o estoque de água aqui, mano. Fim do matador de deuses. Nem toda a fé e devoção serviu em impedir que o príncipe demônio perdesse para um general de qualidade muitíssimo superior. Ao menos naquele dia. Derrotou o príncipe demônio. Operação diplomática mais 20, conquista leve, desgaste menos 50% de baixas por qualquer tipo de desgaste para o exército. Termicon, desolation for all! Que mais que eu vou fazer agora? Acho que os ogros é uma boa, velho. Já que você vai ter ogrinhos no exército. Vou pegar o Zoro, vai. Mutações nauseantes. O avô ama o menor dos seus muitos filhos, tanto quanto as suas outras inúmeras criações sinistras, se não mais. Velocidade mais 3% para cães de guerra do caos, crias do caos de Nurgle, sapo pútrido e ogro pútrido. Aqui a gente vai colocar treinamento apropriado agora. A médio. Mediocridade não faz nada pela causa do Senhor das Moscas. Se a doença deve se espalhar por toda parte, o treinamento de elite é uma necessidade. Nível de recruta mais 2 para cavalaria e carruagem, e custo de recrutamento menos 10% para eles. Nagon's Champion! Alvo da Sombra de novo. Hang of Rot! Os montadores pútridos, cavaleiros pútridos. Os cavaleiros anteriores estimados caíram em um abraço ainda mais pútrido. O que resta da sua antiga bandeira são táticas repugnantemente distorcidas para seus novos senhores. Ok.
Master of hosts, truly blessed am I. Son of the sickly winds, Lord of Nergal. Que eu vou precisar para bater em você. De fato, eu não tenho muita elite para brigar aqui, mas se necessário a gente pode acabar pegando. Fica devendo um pouquinho assim. Uns três guerreiros, vai ter muito orc aqui. Pretendo postar assim, Arthur. Na verdade, segura um pouquinho de dinheiro aí, vai. Trocar os saltadores para objetos? Da onde? Essa habilidade que você pega o Boris lá em cima. Ah, mas o objeto é muito papel, mano. Por mais que seja de infantaria, não vai ajudar a gente nessa situação ali não. Precisa de gente que tanque. Principalmente pela quantidade de orc que tá vindo aí. O Astragote tá sinistro, velho. A lua verde, Morslieb está cheia, banha a terra com sua luz verde e enfermiça. Os filhos do Senhor das Moscas se regozijam, pois a doença floresce sob a sombra ferida da lua do caos. Novas feridas se abrem na pele da Legião Púrpura em um horrível uníssono. Ela tosse em ritmo constante, esguichando fontes de catarro pestilento a cada espasmo. Vamos pra cá. Você tem uma buscada me esperando. Champion of Decay! Zog'Goth! I ain't doing that! With hateful certainty! My hatred is unending! Bem, minha da pestilência, você tem um debuff aí. Pensando se eu pego esses cavaleiros púrpuros ou se eu pego o gigante para ajudar a gente.
Acho que o gigante vai ser melhor, né? Eu vou ter que bater esse cara aqui, depois voltar, repor para segurar o Gringor. O Fimer não vai ajudar muito, mano. O Fimer ele é. Ah, esse pequeno é de infantaria. E é gratuito para chamar ele também. Eu vou precisar dele, mano. Só pra resolver essa treta aí. E aí, com esse outro dinheiro, eu posso tirar um cachorrinho também, papel. Estou na dúvida se eu pego esse cara aqui, ou o gigante, ou a série infantaria. Os três poderiam ser úteis, dependendo. Tem um Stroll aqui. E ele é meu único anti-grande que eu tenho. Vou chamar esse cara aqui, vai. Temporário. Estandarte da Glória do Caos. Essa bandeira cruza as fronteiras da existência, criando uma fenda na realidade através da qual o poder dos dedos do escuro flui com a intensidade crescente. Esse aqui vai colocar pra você. E vamos lá causar uma baguncinha. A gente vai atacar por esse cantinho aqui. Nós que tava precisando daquela mudança lá, velho. Faz tempo. Scatter! Group up, warriors! Chaos Lord! Go in fury. Waker of command.
make claim. They will rot. Darbor, Darkness! Soaks up! É muito importante, os Orcs aprenderam a usar de novo a habilidade deles. Mais importante da facção. Savage Duty, bring in the rot. Sem mod mesmo, praticamente. Aí vai junto roda bem melhor. Violent warfare, spreading destruction. Utility for all.
Qualquer coisa tá um pronto pro gringo aí. Matar o gringo era difícil, mas o exército a gente viu que não é. Warriors of Nurgle! Acelerar que já mandei perseguir, acho que todo mundo. Quem fazendo, eu acho. Eu nem sei o que é reforço aqui, o que não é, então. A dúvida é que bate todo mundo. E foi. Após tirar a reposição. Whatever strength they had is ours, Lord of Nurgle! Fetid and vile is ours. Dominance through decay. É de boa. Põe aqui. Foi filho de Nurgle, fundo de corrupção. Um jogo venenoso de bile e gás pestilenta é expelido dos pulmões postulantes do arcanista, encharcando o inimigo de pus asfixiante e repulsível. Gentil avô, Nurgle observa suas crianças amadas, cuidando com muito amor das doenças delas para que cresçam e se desenvolvam. Isso aí. Líder! Você fez um cativeiro sombrio. Favored warrior. Esse dia do gringo pegar um objeto. Caso o gringo me ataque agora. Pegar esse negócio aqui. Arriscado, mas tem que ser feito. Eu espero que eu volte os dois pra cidade. Ah, sempre tem um diferentão, né? Certo, Gringo. Só tem dois orcs negros de perfante aí. Então, vamos lá. Até poder ignorar eles e deixar eles chegarem mais perto, cansado já, porque eles já estão vindo cansados da batalha. Mas eu vou aproveitar pra gente machucar o máximo possível dele com magia, já que eu tenho essa magia do fluxo agora. Pra gastar bastante na cara deles. Form a wall of virility!
close not to death. The sword is but a hair's breadth from their fragile neck. Tá de olho nos cantolas. Spreading decay. Tá vindo aqui atrás de mim. They will rot. Murder is in the air. Chaos, Lord. I leave a noxious wake. Zawushra. Every man. Só um pouquinho mais, gente, não? Pelo visto não. Rot bag! The Sea of Claws is ours! So is this urge to defile! The corruptors will! With toxic intentions! With blighted breath! Putrefy them! Pelo morrer, né?
Então você vai, Grimber. Patético. Exército montado no ar de desespero e Deus me deu bom pra caralho ainda. Confia. Vamos pegar aqui. Reposição. Whatever strength they had is ours. Isso aqui tem que subir, tá? Vem marcha. Beleza. É foda, hein, jogo. Quebrando as próprias regras. O cara andou até aqui em marcha por dar uma batalha e voltou para acampar ainda. Aonde? Cobra agressor, no fim das contas a pele dele não era nada de ferro. Derrotou o Grimber, pele de ferro. Armadura mais 10. Dando por frente da arma mais 20. Você beleu aqui já? Vai ter rebelião de qualquer jeito. Termicon. Lay them to waste. To us, spoils. To them, the fox. Peraí, como é que tá ficando cético aqui? Remédio funciona em passarinho, no nosso corpo só faz mal. O negócio é andar na linha e aprender com os erros. Esse é meu lema, fica a dica. Beleza. Opa. For conquest! Vou voltar aqui. Bringer of Richters! Treinamento de novo. Destination for all! Canalizador arcano superior. Necessariamente forte para controlar os ventos da magia. Aqueles capazes de fazê-los se tornam canalizadores arcanos, direcionando as tormentas mágicas a seu favor. Aqui vamos colocar. Dois de acertar. Miasma de novo. Você põe defesa corpo a corpo. Hand of Rot! Let me think about it. No! Scatter them to the eight winds. Sabemos que não é assim, né, jogo? Então, vamos lá, eu bato vocês de novo, não tem problema não. Tá bom, a gente vai atacar por esse cantinho. Aqui, que é melhor, mais gargalo, essa neve tá de cegar os olhos, mas. Vamos tentar. É normal, Irene. Daqui a pouco eu vou até sair, mano. É meio chato fazer com o chat parado. Mas, né, eu esperava que o programa fosse feriado. A galera não ia dormir cedo. Mas eu me enganei.
throne requires. Souls for Nurgle! The Plague Lord's wrath, let there be butchery! Commander of the Foul! Make cadavers! Cegar o olho, mano. Imagina o Eren e Arya tiraram isso? Dá pra fazer uma hora sem ver. Tristeza, hein? Yes.
scoff! He's burned! A maggot's true path! God is pleased! Warriors of Earth! Defilement comes! Infection! Annihilation! We are the plague, guided by chaos. Chaos will reign. Relax, Daxi. Not fired. Not time. Todo mundo, mas... Duras. Porque a segunda vez que eu essa galera aqui. Tem muitos. Os bonzinhos aqui. Esse cavaleiro puto que vai ser nerfado rapidinho, eu tô até vendo já. Tá muito forte, velho. Cara, não sei, mas eu acho eles muito fortes. Muito resistente, regeneração, investida alta, anti-grande. Isso é bom em tudo, velho. Perfurante, ataque mágico, venenoso. Pera. Aqui a gente vai pegar agora a reforçando aqui. Venda feast! Aí vamos voltar pra cá. A stronghold of Nurgle! Só pra eu repor um pouquinho. Lord of Nurgle! Foi mais um santo perdido pra galera. Voz dos deuses. Dominance through decay! Ah, agora você não consegue ganhar. Você espalha a habilidade. Entendi. I am ascendant! Algoz de Skrillbane. Por ter exterminado a temível fera Skrillbane, Mournhall é temido e respeitado pelos nortistas. Victory for Nurgle! Pontos de lealdade obtido mais 20% para alianças e vassalagem com Norska, relação diplomática mais 20 com Norska.
Nunca pensei em jogar Rimworld não, mano. Eu já vi o jogo já, mas não parece meu estilo. Has your time come? Pedro de desafio. Tem rebelião ali, não tem o que fazer. Termaclon. Magatlord. Tem que saquear mais nos lugares, né? Para evoluir outro cara. Saquear é uma instância que eu só uso quando eu jogo de Norska, porque resto. Sim, a do Druid é completa. Cara, o cara devastou. Tá sem cidade e devastou o bagulho. Louco. Ah, que falta terminar de Divinity. É que eu tô jogando de matador. Eu tô jogando de Berserker lá, o anão, não sei o que. Anão, Shadowmancer. Esqueci as outras classes. Anão, Shadowmancer, Astromancer e tem mais um. Pirata, acho. Aí a do Druida tá certinho, aqui é a Druida. Aí. Fireblade. O Vampiro, acho. É vampiro? Espectro e tinha mais um. Sacerdote. É o que faltava. Abençoado por Nurgle, para os mortais que tiveram a sabedoria de se dedicar ao culto dos poderes destruidores, o avô Nurgle dará uma recompensa ricamente purulenta e gloriosamente agonizante. Ações diplomáticas mais 15, com guerreiros do caos, demônios do caos, anões do caos, homem esfera e Norska. Dá tempo de fazer mais um turno só. Vou pegar esse daqui. Gifts for the host! Hang of rot! This vessel must rest. The Plague Lord wills it. Vou entrar nessas montanhas aí. Já que eu fui convidado. Igual os biliares. Segura um pouquinho no recrutamento aí, porque meu tá tudo. Ué, mataram minha rebelião que tava ali? May the bear for. Bringer of Richards! Pântano decomposto. Os mortos são deixados para decompor em um pântano de sangue e entranhas, oferecendo seus nutrientes fétidos ao solo. Faz daí que eu preciso de dinheiro. Tá, pelo menos ele pegou a cidade e eu não vou precisar mais ficar perseguindo ele.
Só que ele devastou a primeira vez. Destruir o Boris aqui. Son of the sickly wings. Enxame pútrido, enxame de moscas encharcadas das vísceras postulentas de intestinos podres e encurrala o oponente. Inibindo os ataques inimigos. Debuff de menos 20 e defesa corpo a corpo para os inimigos que te soltar isso aí. Favored of Nurgle! O Kitzaki Findirak, às vezes chamado de restaurador, o Kitzaki Findirak é um xamã firme com um poder singular que só aparece uma vez a cada geração entre sua espécie amaldiçoada. Vida de recrutamento mais 5% para todas as unidades do exército. Chance de erro de magia menos 25%. Receita de feitiço mais 10% para o exército. E aqui a gente vai atacar aqui. We will divide them! Distributing their essence! Do as you will, minions! Chamou, eu tô aqui, Gringor. Pestilence is all. Soul Taker of Nurgle. Homem das tribos, embora tenha uma aparência lupina, o chefe dos Transmorphs mantém seu coração humano enquanto rosa sua triste história. Armadura mais 10, dano perfurante mais 3 para campeões aspirantes, salteadores. Tratadores montados, cavaleiros do caos, escolhidos, guerreiros do caos e carruagem do caos. Dá pra chamar mais um, hein? Daqui a pouco. A atenção é toda do Daniel ali em cima. Bem que se ele aceitar fazer paz comigo, acho que eu vou direto pro Império. Vamos ver se ele aceita agora. Já peguei as cidades que eu queria. Pestífera. Quando a carne não acomoda mais lesões, o espírito busca libertação. O amor de Nergo é tão infindável que ele não permite tal tolice. Sempre há mais presente para conceder. Chance de encontrar item de magia mais 10%. Baixa capturada após batalha mais 10%.